entrevista com a promotoria pública sobre o caso do homicídio de Gilmara na Lagoa do Portinho e os acusados foi explicado a situação individual de cada um no crime. O promotor entendeu que as duas participaram desse homicídio. A priori, a Bruna disse que tinha sido ela. E a Oceane apenas tinha dado os golpes com um capacete na cabeça da vítima. Portanto, a promotoria denunciou três. E na instrução processual eu vou definir qual foi a participação específica de cada um. Da Bruna, da Cristiane e do David. Esse homicídio aconteceu numa festa no Portinho, na frente de inúmeros olhos. E nós só temos como testemunhas, parece mentira, o sargento Farlon Araújo, chegou depois, o José Ribamar também, e a própria vítima, Daiane, né, que fez parte da contenda. E nós vamos descobrir se não tem outras pessoas. Essas pessoas não aparecem para dizer, eu vi, eu assisti, para facilitar. Nós não temos a menor intenção de colocar um inocente na cadeia, né? Dúvidas, inocentes são postos em liberdade. Mas, por enquanto, nós temos a certeza de que os três denunciados são os autores da morte da vítima. Nós agora vamos descobrir qual foi a participação individualizada de cada um, porque cada um responde de acordo com a sua participação. Assim prescreve o artigo 29 do Código Penal. Já na audiência de custódia foi decidido que a Cassiane iria ficar presa na sua residência, em face de ela ter um filho com 2 anos de idade, e esse filho precisa da sua proteção. Isso é uma decisão que foi tomada no âmbito nacional. Depois que colocaram em liberdade a esposa do ex-governador do Rio de Janeiro, não é? Porque ela tinha 2 filhos, é menor de 7 anos, e essa decisão da Suprema Corte foi estendida a todos os brasileiros, né? E a todas as brasileiras que tem um filho menor, filho com problema mental, filho com problema, enfim, toda sorte precisa da ajuda da mãe. É certo que a promotoria não pediu a prisão preventiva dela na denúncia. Não sei se o delegado pediu também a prisão preventiva dela. Então, ela mantém-se presa em sua residência, como foi decidido na audiência de custódia. Entretanto, se ela deixar de descumprir qualquer das recomendações que foi decidido por mim, o juiz da custódia, eu vou pedir a revogação desse benefício e que ela seja presa juntamente com a Bruna, para refletir sobre o que ela fez. Não tem informações se ela está descumprindo, mas se alguém, por acaso, vê-la fora de sua residência, numa padaria, num bar, enfim, ela só pode sair de casa para levar o filho para a escola e para o médico. Se ela fizer alguma coisa fora disso, ela está descumprindo e eu peço a prisão dela.